chorar, é pra ficar feliz. Mas você pode, na verdade a gente vai tocar a canção pra você, é eu que tô falando, né? Tudo bem, Simone? A gente vai tocar a música pra você, se você quiser continuar cumprimentando os seus convidados, fique à vontade. Essa música é uma música especial que a gente preparou, você vai ouvindo e vai cumprimentando, tá bom? Ó, vai escuta a primeira partezinha, depois você pode sair, tá bom? Vai lá, 1, 2, 3. There comes a time when we hear a certain call. In the world must come together. Fica à vontade, fica à vontade. There are people dying, oh, it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We go on pretending day by day there's someone somewhere, some big change. You're a part of God's great big family, and the truth of love is all we need. We are the world. Ai, que bonito. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving all our lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. God has showered us by turning stone to bread, and so we both must live a helping hand. We are the world, we are the children, we are the ones who make a better place, so let's start giving. Yeah.
Essa foi a singela homenagem que a gente fez aí pra vocês, viu? Que bom. Quem quiser continuar na pista, pode continuar. 3 e...